Juvi, tô banido do chat, mas não sei porquê, nunca falei nada. Oxe, por que me baniram? Bom, E Aimuquinha teria como você me enfiar em algum grupo de sub que já existe. Já tô há 3 meses esperando essa merda e a Thiago nada de grupo novo. 2 mensagens. Assiste esse vídeo, Jamuquinha gostava de você nessa época. Fanazade, te disseram que tu parece o mordomo de Todo Mundo em Pânico 2? Deixa eu ver, mano. Não, nem fudendo, aí falou merda, mano. Mas esse cara parece comigo, pô, tá maluco, pô, porra é essa? Ah, filha 3 da meses nisso puta, aqui. moleque. Filha da puta, mano. Pô, tu é um verme, molequinho. Tu é um verme, né? Levei na zoeira ainda, hein, mano. Fica Flintstones. Salve aí pro Forlan, mão de alface. Cara, que nojeiro. É o Robinho dos games. Olha aí, Robinho filho dos seu games. gostoso, tu de pau Ele? duro já. Forlan, mãos fofas. Fica Flintstone. Sim, no dia de eleição eu gravei 17 na urna e em 2022 vou gravar de novo. O Sacola me mandou um áudio, esse eu tô com medo. Aí galera, cala essa boca que minha irmã tá querendo dormir aqui em casa. Ela é tão bonitinha. Cê é louco, manda o salve do Forlan aí pra eu ficar Flintstone, por favor. Ainda vou mandar baiano. Ai, ali a boca baiana. Luquinha, seu verme, escuta esse som, caralho, vermelho, puta, vadia, safada, vagabunda, estranha, chata, Ah, irmão, tu não pobre, teve educação, desgraçada. não! A tua mãe tava cutucando a chavasca enquanto te fez, seu arrombado! Tô vendo a porra do vídeo, tu mandou 2 vezes o mesmo bagulho pra pedir pra ver a música. Calma, tu vai acabar de ver o vídeo, vamos ver a sua música, E uma tu coisa pode de cada mandar o vez. Ronaldo ir tomar no cu. Aquele nerdola esquisito desgraçado. Para de dar risada, senão vai ser demitido e eu escrevo. Quem vai demitir de quê, cara? Ah, pra você não ser inconveniente, velho, vai se fuder, velho. Sou só eu ou o mundo tá ficando mais feliz? Agora